Muito bom. Agora sim, vamos começar com a primeira dica, dica número 1. Quem começa a responder através dessas bolagens, só clicar em qualquer lugar que vai aparecer. A dica de número 1 é tolo. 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 Você responde. Para pular, você tem que dar o pulinho. Ok, ele pulou essa. Então vamos lá, dica tolo, vamos ver o que a Bruna vai nos dizer. É o livro? Quem? Livro. O livro? Livro? Não é o livro, não é o livro. O livro que fala. Qual livro? Existe um livro chamado Tolo. E tem um personagem chamado Tolo no livro Tolo. Não é o personagem Tolo do livro Tolo. Agora eu entendi o que você quiser. Então vamos lá. Vamos para a Megamente. Ah, o Banana do Diário de uma Banana. A galera tá chutando o personagem com o nome do livro com o nome. Ah! Quem? Tá, o Banana do Diário de uma Banana não é a resposta certa desse enigma. Ele não é a resposta certa, ele não é a resposta certa desse enigma, ele tá vindo o nome, né? Vamos pra dica de número 2. A dica de número 2 é ver Lois. E a Lois está fazendo uma videochamada para vocês verem. A minha esposa está me ligando nesse momento. Todo mundo bate palma para a Lois. Todo mundo diz: aê, Lois! A dica de número 2 é ver Lois. E a gente começa com a resposta da Bru representando uma roxa hoje da estrela da adoração. Se eu posso garantir.
representando uma roadshow de José Estrela na coração. Passou o tempo preso no elevador. A dica de número 4. Ele passou o tempo.
Eu sei a resposta, mas essa terceira dica eu não me lembro dela. Estou tentando identificar o que eu quis dizer com isso. Não é a Loli. Eu fui muito sincero, não tenho a menor ideia do porquê que aquele negócio de enigma estava ali.
Fábio, não tinha mais ninguém que queira brincar com a gente aqui. Então a gente começa a repetir pessoas, menos você. Você está banido da notícia. Ah, eu queria ficar zoando, queria ficar colocando as dicas, queria ver a cara de interrogação das pessoas. Eu tinha que acertar a primeira dica. Por que tu tem que ser tão inteligente? Não. Não é assim. Então vocês três, vocês podem escolher um enigma de 1 a 12. Qualquer número de 1 a 12. 8? É o enigma que vocês querem? Enigma de número 8? Então tá. Enigma de número 8, antigo. 8. Qual equipe que vocês querem representar nesse momento? Então você vai para ele. Você fez. Vai ficar bolada, eu sou bolada. Cris vai implementar BDSs bolados. A gente vai para aquele jogo número 8. Dica de número 1, por favor. A dica de número 1 é sabão. A dica de número 1 é sabão. E quem começa respondendo nesse enigma é o Bernardo, representando os mascotinhos que estão aí. Sabão, a dica é daí, cara. A dica, eu achei uma dica limpa. Achei honesto, achei limpa. Rapaz, só conhece personagens sujos. Meu Deus, dois sujos de Cris. Eu vou chutar o Dom Esponja, que eu não escondo, sabão. Bom, peraí, você acha que por quê? Thank you.
Meu irmão, então a gente vai pro pulo do Bernardo, quer dizer, pro chute do Bernardo. Pobre Bernardo. Não, ninguém pode sobrar. Eu não quero saber, não quero ouvir respostas aí. Não quero ouvir respostas aí. Vocês têm que deixar os nossos amigos sofrerem aqui na frente. Feiticeira Escarlate não é a resposta certa, porque não nos leva ao chute da Cris. A Úrsula, vilã da Pequena Sereia, não é a resposta certa, não sei se ela tem um irmão. É o chute da Bru. Não, vai agora ajudar. Agora. Sapão, gênero feminino, feiticeira, tem um irmão. Feiticeira Escarlate não foi a resposta certa quando ele chutou e continua não sendo a resposta certa agora. Mas que bom que você perguntou para ter certeza. Vamos então para a dica número 5. A dica número 5 é videogame. E quem começa respondendo é a Gays. Resposta desse enigma é a Lux de League of Legends.